Salve galera, Zé Motovlogs 361 na área aí, beleza? Tudo bem com vocês? Porque comigo está tudo bem, galera, graças a Deus. Hoje a gente está aqui na estrada aqui, a gente veio gravar um vlog aí. E a gente está treinando da grau aí, tá aprendendo, beleza? Hoje a gente vai fazer um vlogzão insano aí e da grau, beleza? Que a gente está aprendendo agora. E é isso aí, minha tropa, a gente tá tentando realizar nossos sonhos aí de pouco a pouco, graças a Deus, vai dar tudo certo nas nossas vidas. E é isso aí, galera, a gente tá aqui na estrada, a gente tá aprendendo da grau. E é isso aí, mano, fica por dentro do vídeo aí, já vai se inscrevendo aí, deixando like no vídeo aí, beleza? Porque aí já vai ajudar muita gente, beleza, minha tropa? Então valeu, a gente vai aprender da grau aí, valeu! A gente tá aprendendo, hein, galera. O moleque aí tá manjando já, graças a Deus. A gente tá evoluindo aí. Caralho, velho. Já tá manjando já, doido. Caralho! Caralho, velho. E é isso aí, minha tropinha. Vamos com um vlogzão aí insano pra você. Quanto mais a gente vai estar gravando o motovlog na BR-116, Vitória da Conquista, velho. Fechou? Se eu falei pra vocês aí, minha tropa, vocês deixam o like no vídeo aí que tá ajudando a gente, beleza? Aqui não dá pra correr, velho. Conta da estrada que tá ruim. Por perto não acho nenhuma estrada boa, velho, pra gente fazer um vlog que tá funcionando aí, ainda. Interrompe a câmera. Ô galera, quem quiser apoiar e lá pro canal pra ele aí, mano, deixa nos comentários aí, galera. Que a gente vai estar discutindo sobre isso aí pra ele abrir um canal pra ele, pra ele dar grau, beleza? Se vocês quiserem que ele abra o canal aí no YouTube aí, Jorge do Grau, só ia estar deixando nos comentários aí que a gente vai estar discutindo sobre isso, conversando. Tá dando massa no grau, filho. Tá massa no grau, hein? Pensou que ia dar grau, Rojão? E agora a gente vai voltar pra casa, né, tropa? Bora ver se vai dar grau. Vai dar grau?
Tá manjando já, não tá, velho? Pega ali, João, o chinelo dele. O chinelo dele caiu, galera. Leva aí na mão aí, eu vou lá levar pra ele. O grau ali foi top, hein? Tu deu ali atrás. Hein, velho? Que nem eu falei pra vocês, galera. A gente tá querendo começar uma websérie aí no canal aí de roubos, entendeu? Tipo assim, aquela websérie lá que o pessoal fazem de furtos e roubos de moto. É pegadinha, galera. Não é sério que a gente tá falando isso, entendeu? Só é uma websérie, velho. Se vocês apoiarem também aí, mano, deixe nos comentários aí se vocês vão querer ou não. E eu vou estar deixando o Instagram do Jorge aí, do Grau aí, beleza? Na descrição aí. Tá aí abaixo aí, beleza? Vocês podem seguir lá que ele segue de volta. Eu não tô deixando meu Instagram, hein, galera, que eu não tô tendo Instagram por agora, eu só tenho Instagram do meu outro canal, beleza? Eu tô andando devagarzinho aqui, galera, porque eu sempre tenho que ficar atento esse dando grau aí, velho, pra capturar as imagens boas aí pra vocês. Caí, mano. Ah, moleque! Jorge do Grau é zica, mano! Mano, tem que dar palmas pra esse cara aí, mano. Esse cara tá de parabéns aí, mano. Tá aprendendo da Grau aí, já tá... Já tá manjando já, velho. Poucos dias de treino e já tá desse jeito. Vai dar grau? Bora! Acho que a gente vai voltar lá pro lugar da... Da estrada do grau lá, beleza? Pra lá, bora ver se faz o melhor. E aí, então, valeu pra vocês, mano, galera. Nós estamos na grama aí, velho. Eu acho que vocês não sabem onde que joga pra vocês, beleza? Tô indo devagarzinho aí pra capturar ele empinando pra vocês. Olha, velho. Você tá doido, mano. Boa, moleque, você vai longe. Nunca desista do seu sonho, velho. Você tem um sonho seu. Não desista, caralho. De uma hora ou outra, você vai ser reconhecido. Pra todos os moleques que sonham em ser youtuber, velho, nunca desista deles. Esses seus sonhos. Porque se vocês sonham, há de realizar, entendeu? Vai dar grauzinho, vai. A gente chegou aqui na estrada do grau aqui, galera. Agora a gente vou capturar as imagens dele aprendendo a dar grau aí pra vocês, beleza? Ele já tá ficando monstro, velho. Pode deixar nos comentários aí. Aí deixar um comentário aí, eu vou fixar ele aí, beleza? Com o Instagram junto. Com o Instagram dele aí junto com o comentário dele. É isso aí, mano. Nunca desista do seu sonho, não, beleza? Se você tem um sonho de ser YouTube, mano. Sonha, mano.
trabalhem, estudem, sejam humildes, mano. Nunca fazem um mal com ninguém. Nunca tentem passar a perna em ninguém, beleza? Porque isso aí só te joga pra baixo, mano. Seja humilde mesmo, mano. Nós aqui é tudo humilde, graças a Deus, mano. Nós é uma família muito humilde, velho. Graças a Deus mesmo. Graças a Deus, eu e ele aí, mano, é humilde. É pra vocês verem, mano. O moleque quer realizar o sonho dele, hein. Que é a CBURR. E quem apoiar pra ele abrir o canal dele aí, se dá um salve aí. Beleza?